going to meet our guests Adriana and Camila. God bless her. Yes. Bom, quando a gente chegou aqui no hotel, a gente foi muito bem recebido. E eu fiquei muito feliz porque eu já estive aqui no Venice quando eu vim fazer a primeira parte do processo. E a gente sempre foi muito bem recebido. E eu torci muito pra gente ficar aqui porque a recepção é maravilhosa. As pessoas que trabalham aqui fazem de coração, dão toda assistência, todo o amor que a gente precisa. A gente realmente se sente uma família aqui, porque se a gente tem alguma insegurança, sempre tem uma nani, uma babá, sempre tem um médico disponível, e isso importa muito pra gente. Faz eu sentir que eu fiz a escolha certa quando eu escolhi a Biotex. E a gente fica muito feliz, a gente ficou muito feliz quando a gente recebeu a notícia que a gente ficaria aqui novamente. E assim, aqui é um ambiente agradável, os outros pais também, a gente pode dividir o momento com eles, algumas dúvidas e histórias e dividir, né, o momento dos nossos filhos. E a gente está muito feliz de estar aqui e poder aproveitar disso tudo, que torna a nossa rotina e a nossa estadia muito mais leve. Num processo que não é fácil, mas vocês fazem, tornam ele mais fácil. Okay, so what about the room? How you settled? Sim. Do you like the room? O quarto é muito bom, é espaçoso, a gente tem tudo o que precisa. Quando a caminha da neném chegou pra gente, foi assim uma emoção imensa, porque a gente viu que a nossa neném ia chegar. Tem tudo o que a gente precisa, as pessoas que sempre limpam, organizam tudo pra gente, deixam tudo separadinho, as coisinhas da neném, sempre tem tudo pronto à mão, então isso facilita muito a nossa vida. Sem falar que o restaurante é uma delícia, as pessoas que trabalham lá são muito queridas, a gente tudo fala, muito bom. A gente fala pros amigos nossos que não dá nem vontade de ir embora. É verdade. A gente falou assim, olha, a gente nem tá com pressa da nossa documentação sair tão rápido, porque a estadia tá tão boa, que é como se a gente tivesse de férias. E aqui, como a gente fica no quarto, só mais no hotel, a gente tem o tempo todo pra ela. Se a gente tivesse em casa, ela ia estar trabalhando, fazendo alguma coisa, não ia ficar tanto tempo com ela. Então, pra gente tá perfeito. Oh, está bem. What about the baby? How she sleeps? How she eats? She sleeps well? How do you handle with the baby as a parent? How your days and nights are going as a parent? Ela é muito querida, muito... É um anjo. Ela dorme muito bem. Ela teve um pouquinho de cólica, né? Essa noite que passou. Mas a gente já tá acostumando a entender melhor ela, né? Como que ela... A rotina funciona. Então a gente já vai pegando o jeitinho dela, né? A gente tem 4 dias que estamos juntos. Mas ela dorme bem, não dá trabalho nenhum. Ela mama, dorme, é muito boazinha. Aí hoje até foi interessante porque de manhã, perto da hora dela mamar, aí a gente foi trocar ela. Aí na hora de trocar, a Camila falou, caiu o umbigo dela. Caiu o umbiguinho. Aí eu peguei ela e saí correndo lá para os Aí eu cheguei lá e falei, não, tá tudo ok. Congratulations. Tudo porque a gente ficou bem assustado. Então, é ótimo ter tudo isso. E ela é muito boazinha. Sim, ela é um anjo. E tá sendo muito fácil, assim, lidar com ela. E também, muito importante, uma coisa que eu gostaria de agradecer,
as babás. Nossa, elas são, assim, muito confortante ter uma pessoa que você pode pegar o neném e correr, uhum, e em um minuto alguém vai estar cuidando do seu bebê. É, dá tranquilidade de ficar com o neném no quarto. Isso. Have you been provided with everything necessary for the baby or you still need anything? Ah, não, tudo que eu preciso eu tenho aqui. Tudo. Sim, tudo que eu preciso eu tenho aqui. A água para preparar a mamada da neném. Preciso trocar. Todo lugar tem ponto de apoio. Isso é muito importante, porque se eu tô no lobby, tem um ponto de apoio. Se eu tô no restaurante, tem um ponto de apoio. É muito bem estruturado. Então, assim, eu encontro tudo o que eu preciso. Sempre muito fácil. Então a neném, ela não precisa ficar chorando, esperando chegar no quarto para poder trocar de fralda. Uh-huh. Então é bem fácil. These gifts our surrogate gave us. Oh, really? Yes. Really? It was a handmade? Yes. It's Ukrainian. It's Chipkin. I don't know how can I say. Nossa barriga de aluguel. It's like a handband. Yes. Yeah. Nossa barriga de aluguel que deu pra gente. E ela falou que ela queria que a gente guardasse uma memória dela. E assim como a gente deu produtos brasileiros pra ela lembrar da gente, ela deu pra gente lembrar dela. E ela foi um anjo. Então a gente vai guardar com muito carinho pra Pietra. It's very sweet. Yes. Soon, in a few months, she will be... her hair will be as yours. And look at this. Poor child. Yeah. Poor child. She's very lucky to have you. Yes, you're adorable. Thank you. Today morning we leave her at the baby room, mm-hmm, and he was sleeping. He woke up and he, Pietra, where's Pietra? He has forgotten. She was with the nanny. Friendship with any of our guests? Oh, yes. A lot. I play ping pong, uh-huh, every day with a couple of Spanish. Uh-huh. Spanish couple, and we play cards. Uh-huh. Dama. I don't know how to say dama here. Dama. Okay. Yeah. Like xadrez. Nah. It's a card game? No, it's tabuleiro. Dama. Okay. Dama. And we stay here at night after dinner. We change her diapers at the place. Feed her. We talk to other couples. Okay. Yes. And we are friends of many of them. That's good. Yes. So far that we, I know that it was a lunch. What did you have for your lunch? Did you enjoy the meal? Wow. It's the best food we can have.
é a melhor comida que a gente pode ter. Nossa, é muito gostosa. A gente tá engordando. Tô ficando com as bochechinhas gordas já. Porque a gente come muito bem. Café da manhã é muito gostoso. O almoço é uma delícia. Parece que eu tô num hotel 5 estrelas. É muito bom. Você pede. Os meninos lá embaixo são... A equipe é muito boa. Muito, muito agradáveis. Todo dia antes de dormir eu tomo meu chocolate quente da máquina. É muito gostoso. Sorvete, a gente toma sorvete que tem aqui, cada lugar tem um monte de sorvete. A gente é bom de comida, viu? Olha. Não passa por casa. Não, muito gostoso aqui. Yeah, we're very happy that you're staying with us and you have a lovely time with us. We will try the best to make your stay even more pleasant. Vocês conseguem fazer da nossa estadia muito mais leve. É incrível, assim, como que o processo todo se tornou muito mais leve, porque a gente se sentiu aconchegado, bem recebido, sabe? Então, assim, tá sendo muito bom. E a gente já pensa num segundo, né? Num segundo neném, porque a experiência tá sendo incrível. Eu vou pegar esse bico. Eu vou pegar esse bico. Eu vou pegar esse bico. Коли до нас приходять батьки, ми можемо їм допомогти, показати, як обходитися з дитинкою, як промивати очки, як промивати носик, як обробляти пупочок. Зважуємо діток кожного дня, щоб бачити їхній вес, набирає дитинка чи не набирає. Ну, найкраще завжди у нас дитинка набирає. Показуємо першу баню, як покупати дитинку. Щоб батьки вміли, і вони дивляться, і потім повторяють, допомагають. На другий раз ми можемо піти, і батьки самі купають, а ми вже просто наблюдаємо і допомагаємо. Можемо погуляти з дітками, коли батькам потрібно сходити там, в магазин чи просто відпочити. Ну і всі питання, які є у батьків, ми стараємося надати відповідь на всі їхні запитання. Так, це дуже важливо. Питань буває багато. Так, питань буває багато, да. І там болить животик, що робити. Ми показуємо, як зробити масажик, щоб не болів животик. Яку краще позицію дитинки прийняти перед тим, як годувати дитятко. Як годувати, як приготувати молочко, скільки потрібно водички, скільки потрібно суміші. Показати правильно, як держати дитя, як держати головку, шийку, спинку дитини. Тобто все, що можуть запитати батьки, ми стараємось відповісти. Так, і ми дуже вам дякуємо за вашу допомогу. Нема за що, звертайтеся, будь ласка. Дуже раді вас бачити. She saved us today. Yes! Eu gostaria de agradecer do fundo do meu coração a você e a todas as meninas, a todas as babás, porque na hora do nosso desespero, a gente vem aqui, entrega nosso filho para vocês, entrega nossa maior preciosidade e vocês pegam e recebem com todo carinho e amor. E a gente vê, a gente passa aqui pela frente, a gente vê assim, elas ninando o neném, fazendo carinho, cuidando, sabe? E isso me deixou muito tranquila. Então, eu confio de deixar minha filha, mesmo eu estando aqui, eu confio de deixar minha filha aqui no Baby Room, porque eu sei o quanto que elas cuidam bem. Sem falar que elas me ensinam como pegar o neném, a melhor posição, como alimentar, tudo. Elas me ensinam tudo. E a Pietra, quando puder dar banho, eu sei que elas que vão me ensinar a dar banho. Então, assim, a gente tá super feliz mesmo com todo esse cuidado. Quando Pietra tá chorando, chega aqui chorando, ela pega, Nana, acaba de chorar na hora. Ela é muito boa, é muito querida. Obrigada por tudo, viu? Vocês estão de parabéns. Dziękuję. Prego, будь ласка. Звертайтеся і приходьте, ми дуже вам раді. Welcome in Baby Room. Oh, thank you. Thank you. Ele é... He is a good father. And very good support. Yeah. Loving and caring. Yeah. We're speaking about you, that you're very supportive.
Agora a gente está indo fazer um ensaio fotográfico, que as coisas já estão todas preparadas para a gente. Vai ser o primeiro ensaio fotográfico da nossa pequena. Eu tenho um punguinho.